Parte Roberto Carlos, Gialmigna e la rete! La rete di Gialmigna, la finta di... Incertezza del portiere ha favorito questa conclusione, il gol finale. Vedete, vogliono anche con un avversario che gioca così. Attenzione, un altro. Roberto Carlos, autorete! Autorete da parte... Attacco. Sfiora di testa Romario, Ronaldo, attenzione Ronaldo, il suo scatto è inseguito da Gonzales. Ronaldo, rete! Rete di Ronaldo, perentorio ed efficace come al solito. Anni eventualmente, però chiaramente in Italia aveva perso un po' di... Attenzione a Ronaldo, rete! Gran numero di Ronaldo. Un gran golettino questo. Sì, perché è veramente bella la fila, guardate qua, sì. Praticamente con una finta lo ha mandato in curva. Ha di fronte a sé Wallace. Romario, si libera Romario, in area di rigore Romario, oh, gol di Romario, che sono fare come un biliardo, un tocco da biliardo, guarda. La sveltezza di gambe, il tocco, vede il portiere, di esterno destro e via. E aí chega de sofrimento. Roberto Carlos bate escanteio e Aldair encontra a sua própria redenção. Diminui a vantagem mexicana. Seu drible de craque. E aí, o mexicano Romero ajuda Romário. Alívio em forma de gol. Mesmo num dia negro, como foi hoje no primeiro tempo, a equipe se transformou totalmente na fase complementar. O gol da vitória veio num misto de raça, porque Leonardo acreditou no improvável, e de classe, porque os dribles e o chute foram de craque. Ufa, 3-2 Brasil. Um gol de falta. Dunga, com um chute forte no canto, fez 1 a 0. A seleção não chegou a ser brilhante, mas pelo menos garantiu uma vitória sem sustos. Uma chance para Edmundo, limpou, lance, bateu! Classificada em primeiro lugar no Grupo C, a seleção só não garantiu a tranquilidade. Um velho coro dos estádios, bastante conhecido dos treinadores, questionou a inteligência de Zagallo. Você ficou muito chateado ao ser chamado de burro pela torcida? Não, porque um burro é um animal. Olha lá, o Spínola saindo em cima do Ronaldinho. Melhor para Ronaldinho. Botou para correr, tá afim o Ronaldinho. Botou na frente e bateu direto. A distância, a finta em cima do Alcaraz. Ainda Denilson, sai da marcação no segundo. Faz o toque para Ronaldinho, olha a finta, tocou. A piada anunciada, prevista e exigida começou a ser construída em menos de 2 minutos. Denilson, depois da falha de Reina, fez 1 a 0. No chute de Flávio Conceição, a surpresa a 109 km por hora. Brasil 2 a 0. Num jogo em que os peruanos foram inofensivos no ataque, a seleção foi acumulando gols. Romário fez 3 a 0. Ronaldinho. Nem o gol de cabeça de Leonardo, o quarto da seleção, esfriou a cabeça de Ronaldinho. Uma discussão dele com Dunga no meio de campo revelou o conflito de personalidades na seleção. Aqui, Ronaldinho ganhou a defesa de Romário. Não, isso acontece durante o jogo, é normal, né? Naquela ânsia de querer fazer gols bastante, né? E como ele é um jogador que é bastante sacrificado, que sofre muitas faltas, né? Às vezes tem que revidar. Os ataques de nervos não diminuíram a força de ataque da seleção. De Ronaldinho para Romário, o quinto gol do Brasil. A parceria responsável por 60% dos gols da seleção, desta vez, não teve o brilho de Ronaldinho. Faltou a precisão no único chute dele em 60 minutos. Substituído por Edmundo, Ronaldinho deixou o campo irritado. O nervosismo, as discussões, não diminuíram o ritmo da seleção. Leonardo aumentou a goleada para 6 a 0. Num jogo tão fácil, uma grande preocupação. O estiramento muscular que tirou Romário do jogo pode tirá-lo também da decisão contra a Bolívia. Sem Romário, o gol que definiu a goleada foi de Djalminha, com direito a pé direito. Mas assusta a Bolívia, no rebote da falta batida por Roberto Carlos, Denilson chuta e Edmundo desvia a bola. 1 a 0. O juiz erra 2 vezes, não marca o impedimento de Edmundo e ainda dá gol para Denilson.
físico do Cafu. Mas quem tem Ronaldinho nunca deve perder a esperança. Denilson passa a bola e o melhor jogador do mundo manda no ângulo direito do gol de truco. 2-1 Brasil. Ronaldinho inicia ainda a jogada do terceiro gol. Toca para Denilson, que deixa Zé Roberto livre para marcar. 3-1. Brasil, campeão da Copa América. Uma vitória lutada, uma vitória no sangue, na raça, na vontade daquele que ama o Brasil, não daqueles que repudiam. Não preciso dizer mais nada. Vocês vão ter que me engolir. Taça na mão do capitão Dunga para uma imagem histórica. Pela primeira vez a seleção conquista a Copa América fora de casa.